Urgência. É, eu vou conduzir Secretaria de Educação e o Sindiúti, né? Você sabe que nós não começamos ainda não, tá bem? Estou só. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o processo de designação para o exercício da função pública na educação básica da rede estadual referente ao ano letivo de 2021. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa nossa audiência pública é realizada através de requerimento apresentado por mim, aprovado pelos membros da comissão, e nós temos aqui a Secretaria de Estado da Educação, que está representada pela subsecretária da Subsecretaria de Gestão de Recursos Humanos da Secretaria de Estado da Educação, Ana Costa Rego, e também que participa conosco por videoconferência, e a Denise de Paula Romano, coordenadora-geral do Sindiúti, Minas Gerais, que participa conosco presencialmente. Conosco também a deputada estadual Celise Laviola. Nós combinamos previamente a dinâmica. É, nós teremos a apresentação da Secretaria de Estado da Educação, na sequência, as considerações do Sindiúti. Se nós tivermos demandas que sejam encaminhadas aqui pelo chat, pelos canais de comunicação da Assembleia, nós faremos um bloco, de modo que possam ser respondidas. Aquelas questões que, eventualmente, não tivermos respostas hoje, já há um compromisso de encaminhar à comissão para que nós possamos compartilhar. É o segundo ano consecutivo que nós realizamos essa audiência com este objetivo. Em 2019, nós realizamos também nesse auditório uma audiência pública que debateu designação para 2020. É, a diferença é que nós estávamos com o auditório completamente lotado e, portanto, as pessoas tiveram condições, né, de uma efetiva participação. Em função da pandemia, cujos dados voltaram a ser alarmantes, a pandemia não acabou. A Assembleia Legislativa, evidente, está com restrições de acesso. Então, a nossa opção era fazer remotamente. Eu acho que não era bom passarmos esse ano de 2020 sem debatermos um assunto que é tão essencial para a vida da educação, que é o processo de designação. Para as pessoas terem uma ideia, aqueles que já nos acompanham, nós temos dados que são de agosto de 2020, são os dados mais atuais que nós temos. Nós temos 115.594 trabalhadores designados, ou 56,1% da educação tem contrato temporário em 2020. Ou seja, esse é um assunto que envolve centenas, milhares de pessoas e que merece, portanto, uma atenção da Comissão de Educação no sentido de democratizar o debate, torná-lo sempre transparente institucionalmente, por isso a importância da realização desse debate aqui conosco, de modo que as pessoas possam acompanhar, possam trazer suas considerações. Eu sei que o Sindiúti já tem dialogado, já tem levado demandas em relação à designação para a Secretaria de Educação em reuniões próprias, né, entre o sindicato e a secretaria. O sindicato que cumpre o seu papel de representação da categoria. E aqui a gente cumpre um papel institucional enquanto comissão de educação. E tem também, nesse processo todo, o projeto de lei 2.150, que tramita aqui na Assembleia, está na Comissão de Administração Pública, ele não passa aqui por essa comissão, passou pela Comissão de Constituição e Justiça, agora está na Comissão de Administração Pública e, na sequência, irá para a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Na última quarta-feira, nós tivemos reunião da Comissão de Administração Pública, onde um novo parecer desse projeto foi apresentado. E o parecer desse projeto acrescenta mais carreiras da educação, o que me causa particular preocupação, e eu vou externar os motivos, né, pelos quais eu vejo com preocupação querer incluir a educação naquele projeto de lei que diz sobre contratação temporária. Tem áreas que precisam daquelas regras.
Na minha avaliação, não é o caso da educação, pela nossa especificidade. Nós vamos ter condição de fazer o debate aqui nessa audiência pública. Então, os nossos objetivos são esses, né? Esse processo de escuta, esse processo de discussão, de questionamentos, de um processo tão amplo, complexo e tão importante para a educação, né? Mais de 50% da educação é contrato temporário. Nós já fizemos também na Comissão de Educação uma audiência para debater as nomeações de concurso público, porque a contratação, via de regra, deveria ser uma excepcionalidade, e a nossa busca permanente por nomeações de concurso público. Nós temos aí 4 mil nomeações pendentes, anunciadas e pendentes, e buscamos também cobrar um cronograma da Secretaria de Planejamento e Gestão. Caso a Secretaria de Educação tenha informações mais atualizadas, seria importante também se puder compartilhar conosco nessa audiência, porque a busca por concursos públicos e nomeações é fundamental, porque garante ao trabalhador o acesso ao cargo de forma estável, diminuindo a precariedade ao que ele é submetido nas contratações temporárias, fortalece a previdência própria do Estado. Como é possível fortalecer uma previdência com menos de 50% do quadro da educação, que é o maior quadro efetivo, porque só o efetivo contribui para a previdência própria. E, fundamentalmente, combate à precarização. Não é? Combate a um processo que coloca o profissional da educação sempre numa situação precária. Então, se nós tivermos políticas permanentes de concurso público, isso traz, sem sombra de dúvidas, melhores condições para a educação. Feitas minhas considerações iniciais. Você quer falar agora, Celise? Bom dia. Depois? Feitas as minhas considerações iniciais, nós vamos imediatamente, então, passar para as considerações da Secretaria de Educação, aqui representada pela subsecretária Ana Costa Rego. Te passo a palavra para as suas considerações. E agradeço a presença conosco. Bom dia a todos. Bom dia, deputada Beatriz. Bom dia, Denise. Eu não a vejo, mas acho que você está aí, né, na bancada, e cumprimento a todos que nos assistem nesse momento. Em nome da Secretaria de Educação, eu agradeço a oportunidade de vir trazer para esse debate informações tão importantes para a categoria, para a secretaria, obviamente, mas para os servidores, que são o foco da Subsecretaria de Gestão de Pessoas, e principalmente no contexto de pandemia, em que as aflições para o ano que vem são muitas, e minha disposição em estar presente nessa audiência é exatamente trazer boas notícias e tranquilizar a categoria, no sentido de que todos os esforços estão sendo feitos pelo Estado, pelo governo, pela Secretaria de Estado de Educação, no sentido de manutenção das condições atuais para que as pessoas não tenham surpresas ou problemas com seus cargos, com seus trabalhos no ano de 2021. O assunto da audiência, né, quando da convocação, quando da solicitação de presença do convite, era o processo de designação, e então eu gostaria aqui de deixar claro o Estado aguarda ainda, é de conhecimento de todos, a ação de inconstitucionalidade, né? Na ação direta de inconstitucionalidade, a 5267, no Supremo Tribunal Federal, onde foi declarada a inconstitucionalidade do artigo 10º, né, da Lei 10.254, que previa o Instituto da Designação, né, para o Estado. O Estado entrou com recursos neste momento, e os recursos são no sentido da suspensão, obviamente, do efeito suspensivo dessa declaração e da análise de uma modulação dos efeitos dessa declaração, certo? Na verdade, se nós voltarmos no tempo, desde o ano de 2015, quando da apresentação da defesa pelo então governador Fernando Pimentel, né, nessa ação de inconstitucionalidade, já havia uma solicitação de análise de modulação desses efeitos. E não foi em momento algum analisado até o presente momento esse pedido de modulação e a real necessidade de modulação
desses efeitos da declaração de inconstitucionalidade. Então, ela já vem desde a apresentação da defesa pelo então governador, Fernando Pimentel, e continua sendo apresentada pelo Estado. Coincidentemente, na data de hoje, o Estado peticiona junto ao STF, solicitando uma análise, a concessão do efeito suspensivo e a possibilidade de ser despachado presencialmente esse recurso que está interposto. O interesse do Estado, obviamente, é a manutenção das condições atuais por um tempo que não traga prejuízos a esses servidores e ao próprio sistema, pela necessidade que temos de termos esse quantitativo de servidores à nossa disposição no ano de 2021, né, no próximo ano letivo, e até o momento não houve ainda publicação ou divulgação de como será o processo no ano que vem, exatamente por aguardarmos a decisão do STF, do julgamento desse recurso. Então, hoje, na data de hoje, é peticionado ao Estado. Entretanto, obviamente, vocês sabem que nós não podemos aguardar indefinidamente essa decisão, e é exatamente por isso que o Estado, obviamente, trabalha paralelamente no desenvolvimento de alternativas. E há um documento que o nome eu não tenho como referenciar exatamente porque está sob a gestão da Advocacia Geral do Estado, mas há um regulamento em fase final de redação, de acertos de detalhes, que virá, caso não haja o julgamento, né, dos recursos ou a modulação dos efeitos da inconstitucionalidade, virá regulamentar o processo para o ano de 2021. E a intenção do Estado é a manutenção das condições atuais, e é isso que eu gostaria de deixar bem claro. Não há interesse em mudar o processo ou criar algo que traga prejuízo a esses servidores ou modificar a relação, né, com esses profissionais que exercem as funções públicas do magistério. Não há absolutamente interesse em trazer qualquer prejuízo ao procedimento já estabelecido. Daí a importância de que esse processo seja quase uma recepção de toda a forma que já vem sendo utilizada nos últimos anos. Eu, em conversa com Denise, na última reunião que estive presente com o sindicato, disse isso, que todo o trabalho é no sentido de manutenção das atuais condições, ou seja, utilizar algo similar ao processo, por exemplo, de designação. Então, o magistério, que neste momento é tratado de forma diferenciada, obviamente, por conta da Constituição, né, a própria Constituição Estadual trata o magistério de forma diferenciada, a deputada Beatriz já disse isso. Então, o magistério pretendemos regulamentar, caso não sejam julgados os recursos, já caso não seja julgado o recurso, num tempo aí próximo, regulamentaremos de forma a não trazer qualquer prejuízo, nem à administração, nem aos candidatos a essas funções públicas que aguardam ansiosamente, ano após ano, as regras e pretendemos mantê-las da mesma forma. Ok? Então, eu gostaria de deixar isso aqui muito bem claro para todos. Então, a melhor solução encontrada foi colocar num instrumento uma recepção dos processos que já são utilizados no Estado para a seleção desses candidatos. Ok? Então, essa é a informação que eu tenho sobre o processo de designação. Não há o instrumento e o nome para que eu diga neste momento, porque está em fase final de elaboração pela Advocacia Geral do Estado, porém, o que eu posso adiantar é isso, é que não haverá nenhuma inovação ou nada que traga qualquer prejuízo para a categoria. Pelo contrário, a nossa preocupação e a nossa solicitação é que quaisquer instrumentos sejam estabelecidos no sentido de recepcionar todo o processo da forma como ele hoje já é trabalhado na educação para o quadro do magistério. Ok? Ana, eu tenho só uma dúvida inicialmente. Okay. Se vocês têm uma previsão de cronograma, porque essa é a questão, é uma das questões que traz mais angústia à categoria. Okay. Nós estamos vivendo um ano completamente atípico, né? Todo o Brasil, um ano letivo completamente atípico, e isso traz, inclusive, mais ansiedade a mais de 115 mil pessoas, e, eventualmente, também pessoas que querem atuar no Estado, que, nesse momento, não têm contrato. Até essa situação de contratações posteriores
a março, né, que foi quando teve a suspensão das aulas, se tornou um processo quase impossível para algumas pessoas, né, que concorriam regularmente a designações. Quando nós começamos a enfrentar a pandemia, ainda era o período de contratação, de organização de quadro, que poderia ter mais contratações, que não aconteceram. Então, esse é um ponto sempre de angústia e ansiedade, uma perspectiva de cronograma, né? Assim, para que as pessoas possam se organizar, porque, enfim, é necessário, né, que as pessoas tenham essa previsão. Eu compreendi, né, existe um instrumento sendo construído pela Advocacia Geral do Estado que manterá as atuais regras, não é isso? Sem nenhuma inovação. Essa é a posicionamento da secretaria, um instrumento que virá será o mais adequado, mas que o processo se manterá sem nenhuma inovação para 2021. Até porque não há como, aí eu aproveito para esclarecer também a todos que estão nos acompanhando, é impossível a gente prever quando o STF julgará, né? Porque são, na verdade, se eu não me engano, são duas decisões que o STF ainda precisa tomar. O primeiro é se ele recebe os embargos, né? E depois, recebidos os embargos, o próprio julgamento, né, dessa modulação que o Estado está pedindo. Então, nós temos duas decisões do STF, num ano que está acabando, nós temos mais um mês e meio do ano civil, e, portanto, né, não há garantias, ninguém pode afirmar que haverá uma decisão do STF nesse um mês e meio. Não é? Em relação, principalmente, à expectativa da modulação. Então, o cronograma, ou uma perspectiva, né, de cronograma, ela é importante. Eu te faço esse questionamento para a gente encerrar essa primeira fala da secretaria e, na sequência, retomarmos aqui com os demais convidados. Ok. Deputada Beatriz, entendo a ansiedade de todos por esse cronograma e esclareço. Mais uma vez, o Estado, na expectativa de ter, né, os seus recursos recebidos, né, e os efeitos dessa declaração de constitucionalidade modulados, tem aguardado com grande ansiedade e aguardado um momento, o limite máximo para publicação, né, para divulgação desse novo regulamento. Nós sabemos que não há mais possibilidade de estendermos o prazo, daí ele foi trabalhado paralelamente, então não aguardamos até agora para então estabelecermos, né, uma regra. Na verdade, ela já está construída em fase final e eu não, né, dizer pela secretaria, o que eu posso dizer pelo Estado até o momento é que eu, enquanto Secretaria de Estado de Educação, preciso que esse regulamento saia já agora no mês de dezembro, né, isso tem que ser publicado para que nos dê prazo para todo o processo que não sei se chamará designação ou não, mas todo esse processo, né, de classificação que fazemos dos nossos candidatos, eu preciso de um prazo mínimo, de forma que eu imagino a publicação desse instrumento, não só do instrumento do Estado, quanto da regulamentação interna da Secretaria, né, tal como as resoluções que anualmente publicamos, ainda no mês de dezembro, para abertura de inscrições, e para que ao longo do mês de janeiro tenhamos aí entre inscrições e classificações para que, encerrado o período letivo excepcionalmente no ano de 2020, né, foi prorrogado até final do mês de janeiro, mas que tenhamos ao longo desse mês também esse processo de inscrições para que possamos classificar e no início do próximo ano letivo, que se dará após o término, obviamente, desse ano de 2020 e o tempo do recesso escolar, e aí sim iniciarmos as contratações desses profissionais para iniciarmos o ano letivo normalmente de 2021. Então, eu não tenho como precisar datas, porém, me comprometo aqui de que essa publicação ocorra já agora no início do mês de dezembro, para que ao longo do mês de dezembro possamos já iniciar, publicar também a regulamentação pelo próprio Estado, pela própria Secretaria de Educação, do processo e abertura já das inscrições para os candidatos. Tá. Além disso, eu não posso ir porque eu não tenho as datas específicas, porque dependo da primeira regulamentação sair
para que a nossa também siga, né, o cronograma. Tá bem. Uma última questão, Ana. Me veio a dúvida aqui, considerando, né, as alterações de calendário e a extensão até janeiro, se a secretaria já publicizou que os contratos então irão até janeiro, considerando que Não, as atividades ainda irão até janeiro. eu posso agora dar a notícia oficialmente que todos os contratos, né, todas as designações vigentes na secretaria serão automaticamente prorrogadas até o final do período letivo. Então, essa garantia, ninguém tem que se preocupar com o final do 31 de dezembro, né? A previsão de todas as designações ficam registradas no SISAP até o final, mas não há uma vinculação ao ano, e sim ao período letivo. Como o período letivo, o ano letivo foi estendido, né, até final de janeiro, nós já articulamos com a Secretaria de Estado de Planejamento essa prorrogação automática dos contratos, sem que haja necessidade, por exemplo, de cada um se manifestar pela prorrogação. Então, automaticamente estão prorrogados, o contrário que seria interessante. Caso alguém não tenha interesse, aí sim pedir para ter seus contratos, né, rescindidos ou serem dispensados. Mas, a princípio, todos os nossos contratos de designação estão automaticamente prorrogados até o final do período letivo. Essa é uma garantia que eu posso fornecer. Ok, Ok? obrigada. Obrigada pelo primeiro momento. Nós vamos passar as considerações da Denise. E, na sequência, nós vamos dando sequência aqui, vendo o que, que já tem de participação no chat, deputados que estarão conosco, para que a gente dê continuidade à discussão. Agradecer e passar a palavra para Denise de Paula Romano, coordenadora-geral do Sindiúti-MG. Obrigada, deputada Beatriz. Agradecer à comissão por essa importante iniciativa. Cumprimentar a deputada Celise, que está aqui conosco, e cumprimentar a Ana, da Secretaria de Educação. Antes, de me ater ao assunto, eu quero registrar. Eu nem sei que palavra correta utilizar. Todos nós, hoje pela manhã ou amanhã, no, ontem à noite, vimos a notícia de o assassinato de um homem negro por dois seguranças de um supermercado no sul do país. Então, eu gostaria de registrar a nossa indignação em relação a esse crime, que é comum no nosso país e é normalizado. Porque as pessoas morrem porque são negras. E nesse 20 de novembro, nós precisamos protestar e nos indignarmos diante disso. Em relação à questão da designação, a nossa categoria passa por, todos os anos, por situações de muita angústia, de aguardo, de espera das regras, da expectativa. Às vezes da preocupação se conseguirá ou não ser designada para ter emprego no ano seguinte. Esse ano de 2020 é um ano somado ainda a essa angústia, que é uma angústia que nos que vive conosco. Nós não temos descanso no final do ano, porque essa situação angustia as pessoas. Nós ainda temos as questões relativas à pandemia que nós estamos sofrendo no país e no mundo todo. A educação tem regras muito específicas de designação. E nós temos, e eu acho que é importante, a deputada disse o número total, mas nós precisamos, acho que, esmiuçar. Nós temos os maiores, né, o maior número de contratados no estado, de pessoas com vínculo precário, nós temos 7.700, aliás, 30, vou começar pelo maior. Nós temos professores da educação básica, 72.240 professores contratados no estado. Especialistas da educação básica, 2.922. Auxiliares de serviço da educação básica, aí faço um recorte, abro um parêntese, que tiveram o último concurso público em 2001, nós temos 33.699 servidores auxiliares de serviço da educação básica contratados no estado.
total de contratações no Estado, esse dado é do Portal da Transparência, 115.594. Então, nós estamos dizendo deste contingente de pessoas que não sabem o que vai acontecer no próximo ano, por isso é importante iniciativa, por isso nós, do Sindiut, já levamos até a Secretaria de Educação esses questionamentos e, inclusive, já reivindicamos que as regras do processo de designação para o ano de 2021 precisam ser as mesmas praticadas nos anos anteriores. Nós não podemos, e aí nós não, a educação não pode ter regras diferenciadas. E aí me preocupo a fala de sempre demarcar magistério. Pela nossa lei 15.293, que é óbvio que é a lei do plano de carreira para servidores efetivos, mas o número de os cargos da educação estão lá. Nós não temos um plano de carreiras do magistério, nós não temos essa separação. Então, nós não podemos ter na escola alguém contratado por uma regra e outra pessoa e outros servidores contratados por outras regras, como prevê, por exemplo, a inclusão de alguns cargos no projeto de lei 2150, que a deputada esclareceu no início da fala. Nossa, a educação tem peculiaridades, tem questões que são próprias. A nossa categoria já tem muitas questões colocadas, e aí tem uma outra questão que é importante. No caso de professores, nós temos concurso em vigor. E o cronograma de nomeações que a própria Secretaria de Educação apresentou aqui na Assembleia Legislativa, numa audiência pública, neste ano de 2020, mesmo no período da pandemia, nós ainda temos nós ainda temos 26.411 servidores, professores que passaram no concurso, e 4.586 especialistas que passaram no concurso. Nós só vamos. Então, nós precisamos resolver o imediato, que é a designação para o ano que vem, que precisa ser nas regras que estão estabelecidas nas resoluções anteriores, dos anos anteriores, e nós precisamos de uma perspectiva de ampliação das nomeações dos professores e dos especialistas, que é o concurso que está vigente, e de realização de concursos para os demais cargos. No caso específico, e aí eu vou retornar a esse assunto, dos auxiliares de serviço da educação básica, que é um contingente enorme de pessoas, 33.699 trabalhadoras, em sua grande maioria, mulheres, que sustentam as suas famílias, como todos os outros, obviamente, que não sabem para onde vão e que estão numa situação de maior fragilidade, porque são as mais invisibilizadas, os piores salários do Estado, que têm sofrido muito, como todos nós, no processo da pandemia, e que correm o risco, se houver alguma modificação no processo de designação, de serem jogadas no olho da rua. São 33.000, vou repetir o número, 699. Então, um contingente muito grande de trabalhadoras que estão nesta situação que não. Acho que é um meio de caminho que não sabe para onde vão. Reitero nossa reivindicação junto à secretaria, que já foi externada na mesa de negociação e já foi encaminhada também através de documento, da manutenção do processo de designação, da forma como ele foi feito,
no ano anterior, nos anos anteriores. Nós não podemos estabelecer, e aí o projeto de lei 2150 inclui alguns cargos da educação nas regras que não podem ser e não devem ser aplicadas à educação. Então, inclusive, fica aqui a nossa reivindicação para que a educação seja excluída desse processo do projeto de lei 2150, porque, para a educação, o processo de designação, o processo de contratação temporária, que é um contingente de 115.594 trabalhadores, né, de acordo com os dados de agosto de 2020, não tenha regras diferenciadas dentro da mesma escola, trabalhadores dentro da mesma escola, com regras de contratação diferenciadas. Eram essas as considerações, são essas as considerações iniciais que nós temos para trazer a esta comissão. E é importante reforçar que é preciso ter datas. Nós já estamos... Acho que a audiência do ano passado foi em setembro ou outubro, não me lembro. Mas nós já estamos no meio de novembro, praticamente, no fim de novembro, e ainda não sabemos quando e como esse processo de designação vai acontecer, compreendendo, obviamente, todas as questões colocadas, mas nosso papel aqui como entidade sindical é reivindicar e defender a manutenção do emprego da nossa categoria. Muito obrigada. Obrigada, Denise. Eu queria já, então, Ana, como a dinâmica da nossa audiência, para quem começa a nos acompanhar, nós tivemos essa iniciativa em 2019. Acho que ela é importante porque institucionaliza um debate na Assembleia que envolve milhares de empregos, milhares de pessoas, mas a maioria, mais de 50% da categoria, né, contrato temporário, então não é algo, não é um detalhe, é uma coisa de grande porte e complexidade. Então, 2020, nós repetimos a iniciativa de trazer o debate, e acho que ele é importante, porque a categoria está acompanhando, a gente já tem muita participação no chat, e poderíamos, então, passar agora, feitas as considerações, a secretaria apresentou, e acho importante, eu quero dizer da importância desse debate, porque aqui nós conseguimos ter algumas respostas, né? A primeira é a prorrogação automática dos contratos que para o fim do ano letivo, que, se eu não me engano, é 27 de janeiro. Então, esse é um ponto importante, porque ele era elemento de angústia, né? Porque, inicialmente, os contratos estavam previstos para 31 de dezembro. Então, a gente já tem uma resposta efetiva e concreta. O segundo é o posicionamento de que serão as mesmas regras já aplicadas para 2020, serão aplicadas para 2021, sem nenhuma inovação, sem nenhum critério que pegue a categoria de surpresa. Eu acho que é um outro resultado, né? Trazendo esse debate de forma pública, as pessoas têm essa informação. Então, é um segundo ponto. Mas aí me surge uma terceira questão, Ana, que eu quero passar para a secretaria, para que nós possamos ir dialogando com as pessoas que estão nos acompanhando aqui na audiência. Mas, antes, a outra síntese, né? O governo fez um pedido de modular os efeitos, né, da decisão da inconstitucionalidade do artigo 10. Aguarda decisão do STF, são duas decisões. Uma decisão é se vai receber o pedido, e a segunda, se recebido, a análise do pedido. Não há governabilidade de quando o STF julgará, né? Trará aí as suas decisões. Então, a secretaria, paralelo a esse processo judicial, está organizando o processo de designação para 2021 e vai publicar, no início de dezembro, as regras que, segundo a secretaria, não teremos inovações. Né? Ninguém vai ser, segundo a secretaria, nós não teremos inovações, ninguém vai ser pego de surpresa. Então, essas já são sínteses importantes que a categoria e a sociedade em geral têm acesso. Aí, Ana, algumas questões que já nos chegaram. A primeira é minha, inclusive. Bom, nós temos na educação, os contratos eles finalizam em dezembro, e as pessoas recebem o rateio
no mês de dezembro elas vão receber, e no início de janeiro elas vão receber o salário de dezembro, e no início de fevereiro elas recebem o rateio de férias correspondente a janeiro. Não é? Isso é prática todos os anos. Considerando que os contratos se encerrarão em janeiro, a minha pergunta é se há alguma hipótese, a secretaria pensa em não pagar o rateio, porque essa é uma informação importantíssima e é um direito importante, e eu já recebi esse questionamento aqui também pelo WhatsApp. Então, é um primeiro questionamento. O segundo questionamento, que vem do Gustavo, de São Sebastião do Paraíso, eu não vou fazer muitos questionamentos, a gente está com um tempo bom que a gente pode dedicar aqui ainda à nossa audiência, então vale a pena a gente se debruçar em debater, né, as questões. O Gustavo, de São Sebastião do Paraíso, pergunta... Em relação ao Centro de Referência de Educação Inclusiva e às equipes multidisciplinares que são analistas de educação básica pelas superintendências regionais de ensino, se serão incluídos na designação. Então, a pergunta é, as equipes multidisciplinares, os analistas de educação básica, que trabalham no Centro de Referência da Educação, se serão incluídos para a designação? É uma pergunta que vem do Gustavo de São Sebastião, do Paraíso. A pergunta é da Vivian, de Montes Claros. A Secretaria de Educação, diante do acordo da ação direta de inconstitucionalidade 5.267, ainda pretende manter a nota técnica 04? A nota técnica 04 que diz respeito ao professor de apoio. Não é? A outra pergunta, que vem de Juiz de Fora, do Alessandro Henrique. Gostaria de solicitar que a designação de ATB de 2021 priorize a contratação dos candidatos do concurso, que não conseguiram a contratação nos processos de designação dos anos subsequentes, nem a nomeação no concurso em que foram classificados e não nomeados, que não há concurso vigente até o momento. E várias pessoas perguntam, eu que acho que é importante esse esclarecimento, quando a secretaria afirma as regras serão as mesmas, quer dizer que haverá um outro processo de designação com as mesmas regras. Pergunto isso porque várias pessoas questionaram, a partir desse posicionamento da secretaria, se isso seria uma manutenção de vínculo. O vínculo é a continuidade do contrato sem passar por processo de designação. Eu entendi que não é isso. Terá um processo de designação. Mas eu acho que não é o que eu entendo, né? A secretaria que precisa esclarecer qual é a sua proposta. Vamos ficar nesses pontos por hora, que aí a gente retoma. Há uma última pergunta que eu acho que vai ser importante. A Ana Dias, de Uberlândia, pergunta, terá nova listagem de classificação ou será utilizada a listagem desse ano? Então, se vai ter uma inscrição, nova classificação para designação ou será utilizada a mesma listagem? É isso, para a gente dar continuidade aqui, eu vou fazendo os próximos questionamentos. Aqui. Primeira que eu consegui anotar aqui, sobre a questão do rateio, a preocupação sobre pagamento de rateio, não há que se preocupar, haverá pagamento normalmente do rateio, apesar de toda a mudança no cronograma, né, no período letivo, na prorrogação do período letivo, haverá tão somente também a alteração do pagamento, do momento desse pagamento, porém, ele será pago normalmente. Uma notícia também que eu trago é que há um pleito da Secretaria de Estado de Educação, já a Secretaria de Planejamento e Gestão sendo analisado, e talvez eu tenha a resposta nos próximos dias, sobre a possibilidade, inclusive, de aqueles profissionais que ao longo do ano se desligaram, por exemplo, ou que tenham se desligado até o final do ano, e que aguardam pelo pagamento do rateio, que não tem que aguardar o término do período letivo e o pagamento do rateio dos demais, e que possa ser antecipado o pagamento de rateio, caso alguém encerre, por exemplo, até dia 31 de dezembro, o seu contrato. Então, além de haver normalmente o pagamento do rateio, nós tentaremos que seja antecipado, independente do número que se refere, o pagamento do rateio daqueles que já
tiverem se desligado dos nossos quadros ao longo do ano e até 31 de dezembro, para que não tenham que aguardar, como há essa postergação, né, do período letivo e do pagamento, que eles não sejam prejudicados, e porque já estão aguardando esse pagamento há bastante tempo, e recebam antecipadamente esse rateio. Então, essa é uma notícia boa, né, que eu tenho para trazer para a categoria. Quanto à questão, eu peço desculpas aqui para alterar a ordem, porque eu alterei aqui, uma possível manutenção de vínculo, não há que se falar em manutenção de vínculo, conforme a deputada entendeu exatamente. Há uma manutenção de regras, na sua forma geral, talvez alguma especificidade, nós ainda não adentramos e trataremos isso, obviamente, inclusive com o sindicato. Caso haja necessidade, não sei, não vislumbro nenhuma necessidade no momento, mas há uma manutenção das regras do processo, mas um novo processo, obviamente, porque o processo, a própria designação já previa, né, que ele seria para um período letivo, quer dizer, para um ano, e a ideia é que a gente faça novamente um processo para o próximo ano. As regras é que não haveria nenhuma mudança estrutural ou substancial nas regras. Mas não falamos aqui em manutenção de vínculo, falamos em término de uma designação e o início de um novo processo e um novo vínculo com esse profissional, ok? A questão da nota técnica 04 do professor de apoio, não há qualquer sinalização por parte da Subsecretaria de Educação Básica em alterar. Foi uma decisão tomada em conjunto pela Subsecretaria de Gestão de Pessoas com a Subsecretaria de Educação Básica, que é responsável, né, pelas atividades finalísticas, e não foi uma decisão do Recursos Humanos, e sim um pleito que veio da Subsecretaria de Educação Básica, que já tivemos, inclusive, várias audiências públicas para tratar do tema, e há uma pacificação interna no sentido de manutenção da nota técnica. Não trago aqui nenhuma alteração, pode ser que isso seja debatido posteriormente, mas não há, até o momento, nenhuma previsão de alteração da nota técnica 04 do professor de apoio. Sobre concurso para assistente técnico, né, para ATB, o pleito é no sentido de que seja feita uma designação pela classificação do concurso. O que nós fazemos é sempre no processo de designação, até o momento, era utilizar, sim, a classificação de concursos vigentes. Fica registrado comigo essa solicitação para que eu leve para a discussão interna sobre a possibilidade, sobre a legalidade de utilização de concurso já encerrado, né, a possibilidade dessa classificação. E a EB, aqui a pergunta sobre o pessoal da equipe multiprofissional, que não consta como do quadro do magistério. A possibilidade da contratação, a previsão é por contratação temporária. Ok, nós vamos para uma segunda rodada, Ana, ainda com a participação online, que é o mecanismo que a gente tem para deixar essa audiência minimamente democrática, né? Considerando que as pessoas não podem ter acesso em função da acesso físico em função da pandemia. Então, vamos à outra rodada. Ana Dias, de Uberlândia, pergunta: quem está com o CAT expirado terá renovada a designação até janeiro de 2021? Amanda Ferreira, de Itaiandu, haverá mudanças na contagem de tempo para os anos iniciais? Tem uma pergunta aqui do Leandro, Pará de Minas. Tem servidor sendo dispensado após dia 9 de novembro. Se tem alguma orientação? Não sei se você terá a esse respeito, Ana, mas eu aguardo o retorno do secretário de governo, porque eu tive na cidade administrativa, tenho um compromisso de não demissão, e eu aguardo esse retorno com as dispensas que estão sendo realizadas nesse mês de novembro. Jacques de Uberlândia, qual a disposição da secretaria em nomear os aprovados fora do número de cargos do edital, em especial os analistas que estão sendo cobrados, são sendo extremamente cobrados no regime de educação não presencial?
A Flávia, de Sete Lagoas, pergunta: as designações irão acontecer em janeiro? É, por isso que a questão do cronograma é tão importante, não é? É, você pode responder mais esse bloco e a gente volta aqui? Sim. Aquilo que eu puder. Algumas questões aqui são extremamente técnicas e não têm conhecimento. Por exemplo, a pergunta do Cátia Espirado, se haverá prorrogação, não é uma resposta que eu tenho aqui neste momento, é uma questão extremamente técnica, mas me comprometo a encaminhar a resposta. Eu gostaria, inclusive, Beto, se fosse possível, deputado, que me fosse encaminhado depois todos esses questionamentos, porque eu anotei aqui muito rapidamente, não consegui anotar a pergunta por extenso, né, toda, me mandando depois, eu consigo fazer as respostas. Então, essa do Cátia não tem como responder no momento. Sobre contagem de tempo para anos iniciais também, não entendi muito bem a pergunta. Se haverá alteração na forma da contagem de tempo para anos iniciais? Não há nada, a princípio, que me leve a essa alteração. Então, não sei se trata de algo extremamente específico, mas não há nenhuma previsão. Quanto à dispensa de PEBs, né, de professores agora no mês de novembro, me estranha, porque exatamente conforme uma solicitação da deputada, né, ao governo de não dispensa, né, dos professores em virtude da reordenação dos quadros, dos cursos semestrais, né, uma vez que houve encerramento dos cursos semestrais e novas enturmações, há um número aí de profissionais ainda não enturmados, não, sem as correspondentes turmas, realmente, porém, há uma orientação da Secretaria de Estado de Educação a todas as superintendências regionais de ensino, no sentido de não procederem a nenhuma dispensa até nova orientação do governo. Então, mantenho aqui a minha palavra, né, que foi dada e o documento que foi expedido pela Secretaria de Educação para as suas superintendências regionais de ensino, de que profissionais que estejam nesse contexto não sofram por hora ainda qualquer ação, né? Há uma manutenção desses contratos até decisão do governo. Quanto à nomeação de aprovados em concurso, a secretaria tem todo o interesse e o que pode provar foi que exatamente no ano de 2019 havia aí um limbo, havia um lapso temporal entre as últimas nomeações e desde que estamos à frente da gestão, na Subsecretaria de Gestão de Recursos Humanos, retomamos essa tratativa com a Secretaria de Planejamento, no sentido de voltar a realizar nomeações. Realizamos um número grande de nomeações no final do ano de 2019, já realizamos neste ano de 2020. Infelizmente, a suspensão dessas nomeações e das posses ocorreu tão somente por conta da pandemia, pela dificuldade da realização dos exames admissionais, e agora retomamos, conforme conversas que tivemos, tanto com a Assembleia quanto com o sindicato, retomamos as convocações, né, para perícia e posse, e já temos um novo pleito de nomeações pronto para encaminhamento à Secretaria de Planejamento para publicação ainda este ano. Tá? Então, já temos mais nomeações para ocorrerem neste ano, e o compromisso de ser dado continuidade da forma como estava previsto para o ano de 2020, ao longo de 2021, no primeiro semestre, realizar as próximas nomeações combinadas. O que não esgota o nosso pedido à Secretaria de Educação. A Secretaria de Educação tem interesse em dar continuidade após cumprido o cronograma, né, e a quantidade de nomeações já estabelecida em acordo, né, tanto com a Assembleia quanto com a categoria. Nosso interesse é ampliar as nomeações e dar continuidade no segundo semestre aos lotes de nomeação normalmente e, além disso, conforme o combinado também da Secretaria de Educação com a Secretaria de Planejamento, já iniciamos as tratativas no sentido de realização de novos concursos públicos, porque temos um número aí de aprovados que tentaremos esgotar e já trabalhar, porque um concurso não é uma coisa simples de fazer, mas já iniciamos as tratativas e os levantamentos de necessidades de concursos públicos para a mesma categoria ou para outras, né, para os mesmos cargos ou para outros cargos que não têm concurso vigente no momento. Tá? Então, eu também externo aqui o compromisso da secretaria. Não, sem assunto.
Obrigada, essas Ana. São as que Nós vamos fazer. Eu anotei aqui. Sim, nós vamos fazer uma nova rodada, mas antes eu vou passar para as considerações da deputada estadual Celise Laviola, que acompanha presencialmente aqui a nossa audiência. Sim. Bom dia, presidente, deputada Beatriz, bom dia, Denise, bom dia, Ana, bom dia a todos que nos acompanham aqui também de forma remota e todos os interessados nesse assunto. Eu queria dizer da importância do tema ser tratado aqui, da importância do debate ser levantado e da forma como tem sido respondido, né, esclarecendo pontos, como a própria presidente diz, pontos essenciais, e deixando claro que não teremos alterações, era uma preocupação, acho que geral, viu, presidente, com relação às novas designações. Então, o fato de não termos alterações no processo, né, não ter nenhuma surpresa que possa acontecer. Então, agradecer ao governo por essa sensibilidade, a forma dessa condução, e por trazer aqui na comissão as respostas que a gente precisa levar para o servidor, nesse sentido, com relação às designações, e também, é claro, a preocupação que a gente tem com relação à nomeação dos concursados. Né? Então, agradecer a participação da Denise e agradecer também a participação da Ana e as respostas que o governo tem trazido para a gente aqui na comissão. Obrigada, parabéns, Beatriz, pela abordagem do tema, pelo requerimento. Obrigada, deputada Celise. Agradecer a presença aqui conosco na audiência. Ana, eu vou passar para as considerações da Denise, que ela também tem pontos para pedir esclarecimento, questionamento. E, na sequência, volto para uma outra rodada aqui das questões que nos chegaram pelo chat. Algumas já estão respondidas, né, no decorrer aqui da audiência. A nossa cobrança, né, o nosso compromisso sempre por nomeações de concurso público, tem vários pontos aqui questionando isso. Inclusive, nós fizemos uma audiência específica sobre nomeações, pedimos à CEPLAG que nos encaminhasse o cronograma. Tem aí um prejuízo, né, nas não nomeações do que foi acordado para 2020, até porque outros setores realizaram nomeações. Né, na própria audiência com a CEPLAG, que foi uma audiência específica sobre o concurso, nós tratamos dessa questão. Então, quero só reafirmar, né, esse processo sempre de luta por concurso e nomeações que temos feito. Vou passar as considerações da Denise. Obrigada, deputada. Eu só queria registrar e fazer uma pergunta aqui para a Ana. Vocês já externaram o compromisso de não alterações para o processo para 2021, mas eu vou insistir na pergunta se esse compromisso de não alteração das regras é para todos os cargos da educação, justamente para tranquilizar as auxiliares de serviço da educação básica. Também gostaria de dizer que esta questão da prorrogação dos contratos temporários já havia sido tratada, né, reivindicada pelo sindicato nas reuniões com a Secretaria de Educação, na última reunião, e que nós já havíamos feito essa reivindicação. É importante que o compromisso dessa designação sem atropelos e sem sobressaltos e sem mudanças seja estabelecido para todos os cargos dos profissionais da educação. Então, essa é o questionamento que eu gostaria de fazer. Obrigada. Denise, posso já iniciar a resposta? Sim, então? Sim. Ah, sim. Quanto a... Eu queria só fazer uma consideração em relação à fala da deputada Beatriz, ao final, sobre a questão das nomeações, que a educação não continua nomeando na pandemia e outras categorias, sim, por conta... Há uma característica muito especial nas nomeações da Secretaria de Estado de Educação, que é a perícia da fonoaudiologia, que demandaria, né, a presença física desses profissionais e que não havia uma estrutura logística adequada para durante a pandemia, certo? Que a gente estava prezando pelo teletrabalho, por esse distanciamento, para manutenção da saúde. Então, foi uma questão mesmo logística que impediu que fosse dada continuidade à posse
dos nossos profissionais e a novas nomeações, tá? Porque pode parecer que a educação optou por não fazer, mas não foi. A gente, apesar do interesse, não havia suporte logístico adequado para que procedêssemos com segurança para todos as perícias. E vindo aqui, então, para a sua pergunta, Denise, a sua preocupação quanto aos ASBs, é ótimo você ter me perguntado isso, porque eu gostaria de dizer, os auxiliares de serviços na educação básica, apesar de constarem como previsão no projeto de lei 2150, a sua contratação, e isso ocorre exatamente por não serem do magistério, e a própria Constituição Estadual dizer da necessidade de ser tratado o magistério de forma diferenciada, então aquilo que não for magistério será por contratação temporária, a forma, prezamos para que a forma seja mantida, a forma da designação atual. Eu quero que isso fique bem claro para todos os ASBs que são em grande número na nossa rede. A inclusão de um artigo pelo Estado, né, na legislação, a previsão de que ela possa ser feita de forma excepcional, na forma como já é feita hoje, é exatamente para quê? Porque um contrato administrativo, de uma forma em geral, tem um processo seletivo simplificado próprio, que às vezes prevê provas ou aplicação de toda uma forma de contratação que nos traria prejuízo, sim. Então, a Secretaria de Estado de Educação quer que o processo, seja de contratação, seja o nome que seja utilizado para a atual designação, que no caso específico dos profissionais da educação, possamos utilizar a mesma sistemática da designação utilizada hoje, a apresentação do tempo de serviço e sua classificação, sem que tenhamos novas regras ou novos processos. É uma preocupação de vocês, mas também é a nossa preocupação. Então, estou aqui reafirmando o nosso compromisso de que, independente da forma da contratação ou do nome que seja dado, mais importante do que isso é a forma de entrada desse profissional. Então, essa seleção desse profissional, nós mantemos o nosso posicionamento de que seja tal qual é feito hoje, de que nenhum ASB tenha qualquer prejuízo por uma forma inesperada de chamamento, de convocação, designação, de que ele seja chamado, de que ele seja... Eu não quero uma classificação, uma prova, algo que possa prejudicá-lo. Ele está acostumado a fazer todo o projeto, todo o processo, da forma como foi feito até hoje da designação. Nosso interesse é a manutenção desse formato. Viu, Denise? Então, isso a gente quer deixar claro. Não é o nome, se ele é por contrato ou se ele é pela designação. A forma de entrada para o exercício dessas funções se dará da mesma forma como é feita até o momento, ou seja, classificando esses profissionais pelos tempos de serviço já prestados. Obrigada. Nós vamos a outra rodada de questões que nos chegaram aqui pela participação online. De contagem, nos vem um questionamento. A solicitação. Queremos ter acesso às atas de contratação nas escolas Polo, sindicato, publique com a classificação do servidor. É um pedido para o Sindiut, no caso. A Ana Dias de Uberlândia. Os ASBs e ATBs que não fizeram trabalho presencial, pois não tinham como fazer o teletrabalho, terão que repor esses dias trabalhados? Ou em caso afirmativo, como seria essa reposição, ou serão anistiados? Também a Ana Dias, tem a ver com a pergunta anterior. No caso dos auxiliares de serviço, que não puderam trabalhar presencialmente devido aos riscos da pandemia, terão a contagem de tempo integral nesse período? Como é que fica a contagem de tempo nesse período da suspensão das atividades presenciais? Xalana de Varginha. Como ficam os conservatórios de música? Haverá designação para professores, auxiliares de serviço, etc., tendo em vista que a maioria dos profissionais não designados, pois só foi realizado um concurso até hoje? Tem mais duas perguntas. Também me chegou aqui a pergunta se a escola que aderiu ao projeto, né, de escola cívico-militar, se as designações acontecem como nas demais escolas estaduais. E também a outra questão que nos chegou é a preocupação em relação à
comorbidade dos auxiliares de serviço. Há um temor, Ana, de que o fato do auxiliar de serviço ter fatores de risco, né, em relação ao novo coronavírus, isso o impossibilite ou dificulte a contratação para 2021. Em outras palavras, que a sua situação de saúde seja um critério para que ele não seja designado em 2021. Essa questão que também chegou por várias pessoas, então estou trazendo para você. Passo a palavra. Ok. Vamos lá. Quanto... Essas são questões também de interesse da Secretaria de Estado de Educação. Muitas delas... a maioria aqui já trazidas pelo Sindiut nas mesas de discussão. Essa questão, por exemplo, a primeira colocada sobre os ASBs e ATBs que não trabalharam, ou seja, aqueles que foram do grupo de risco e que não puderam trabalhar. Os ASBs, pela essencialidade do seu trabalho presencial, pela necessidade do trabalho presencial e o fato de serem pertencentes a grupos de risco, os impossibilitaram de executar as atividades e a impossibilidade de um teletrabalho nos casos dos ASBs. Então, durante todo esse tempo que eles estiveram à disposição do Estado, o Estado é sensível a essa situação da categoria, e eu não tenho aqui a resposta, porque também, da forma como está sendo trabalhado pela Advocacia Geral do Estado, um instrumento sobre a designação, também para amparar esses profissionais que não puderam trabalhar durante a pandemia, por serem do grupo de risco e seu trabalho ser essencialmente presencial, também imagino que nos próximos dias, talvez até início de dezembro, já seja, eu não sei se publicado, não sei exatamente qual será o instrumento, mas haverá uma alternativa que resguarde de forma que eles possam ter suas contagens de tempo normalmente, uma vez que não trabalharam em função de um impedimento, né, causado pela pandemia e não por interesse deles. Então, a pandemia, no caso, justificou a atribuição, inclusive, de um código especial a esses trabalhadores que não podiam desempenhar suas atividades em teletrabalho, que era o regime preferencial, né, durante a pandemia. Então, não tenho aqui como dizer, porque não depende somente da Secretaria de Estado de Educação, é uma decisão de governo que está sendo trabalhada em conjunto com a Secretaria de Planejamento, mas haverá um instrumento que regulamentará de forma que, no meu entendimento, eu não estou dizendo aqui que não haverá, mas no meu entendimento, sobre a impossibilidade de reposição mesmo dessa carga horária sem causar nenhum prejuízo a estes profissionais durante o tempo que estiveram à nossa disposição. Que estavam totalmente à nossa disposição durante esse período. Sobre conservatórios, não há qualquer alteração na situação, havendo a necessidade de profissionais e não havendo aprovados em concurso no momento, temos sim que proceder normalmente à designação ou qualquer que seja a forma encontrada, não haverá nenhum problema, teremos profissionais para os conservatórios no próximo ano, normalmente. Quanto à questão das escolas cívico-militares, peço licença para informar que não tem conhecimento ainda dos detalhes da forma de preenchimento dos cargos, mas me comprometo a trazer a resposta, consultarei a equipe técnica, se será uma designação de forma normal, acredito que sim, mas não quero aqui adiantar a resposta, porque não tenho a resposta no momento, mas já está anotada e procederemos à resposta normalmente. Quanto à questão da comorbidade dos ASBs, essa também é uma preocupação do Estado, mas que ainda não tenho a resposta, a não regulamentação ainda, a não divulgação da regulamentação para o ano que vem também depende dessa informação, uma vez que tudo tem acontecido é um dia após o outro, né? Nessa pandemia nós estamos vivendo, a gente não sabe o dia de amanhã, a gente não sabe quando ela acaba, quando teremos uma vacina, quando teremos possibilidade de novamente nos aglomerarmos e trabalharmos de forma natural. Então, como não sabemos ainda como acontecerá no ano que vem, não há nenhuma ainda, não trabalhamos ainda, mas precisamos sim discutir essa questão da comorbidade, mas na esperança de que ano que vem voltemos
as nossas práticas normais e que os servidores não sejam prejudicados por essa questão da comorbidade diante da pandemia. Não queremos contar com a continuidade dessa calamidade ou dessa pandemia. Queremos que ela seja, assim, solucionada, que isso acabe e que possamos voltar às nossas atividades normalmente. Estou aqui combinando uma última rodada e encaminhamentos. Me chegou aqui, eu vou repetir, Ana, porque é uma demanda que angustia milhares de pessoas e que acho que vale a pena a gente deixar de forma muito, muito, muito pedagógica. A pergunta veio do Alain Rosa, de Teófilo Otoni. Ele diz o seguinte: não ficou claro sobre o rateio. Ela, Ana, disse que será pago normalmente e antecipado para aqueles que encerram o contrato antes de findar o ano letivo de 2021. Minha pergunta é: o pagamento do rateio será em fevereiro, haja vista que os contratos serão prorrogados, e neste mês será pago os vencimentos dos dias trabalhados no mês de janeiro, e aí em março não haveria nenhum pagamento, ou em março seria pago o rateio? Então, essa é a pergunta. Ele me fez outra pergunta sobre a contagem de tempo, né? A Ana já respondeu no questionamento anterior, que a contagem de tempo ela permanece. Me chegou uma outra questão, que não tem a ver com designado, mas que também tem recebido muitas demandas, se você tiver já um posicionamento da secretaria. O efetivo exercício para fins de avaliação de desempenho do estágio probatório durante a pandemia. Eu tenho recebido muitos questionamentos que o servidor já concluiu o seu estágio, não foi avaliado, e isso tem causado uma preocupação às pessoas. Tem mais algumas perguntas que chegaram aqui. Deixa eu ver aqui, agora eu vou ter que ir fazendo a... As perguntas que nos chegaram, elas são já... semelhantes àquelas que nós estamos tratando. Mas tem questionamentos novos aqui. Ibirité, sobre as fundações, já estão fazendo processo seletivo para candidatos de reserva. Já ocorrerão, inclusive, dispensas. Vai poder continuar sobrepondo o Estado e a Secretaria de Educação? Essa pergunta vem de Ibirité, porque ela tem a Fundação Helena Antipof, não é? A pergunta, a Amanda, ela esclarece, Ana, que a pergunta dos anos iniciais se refere ao professor da APAE usar tempo no regular. Essa é a pergunta mais específica dela. Eu vou passar a palavra, enquanto isso, eu vou ver se tem mais algum questionamento novo. Porque nós adotaremos, pessoal, a seguinte dinâmica: posicionamentos que são plurais, né, em relação a esse processo de designação, eu vou encaminhá-los à Secretaria de Educação, não é? Então, tem posicionamentos aqui em relação à nota 4. A Comissão de Educação, inclusive, já tem posicionamento votado, encaminhado à secretaria, isso foi feito no ano passado. A questão de extensão, tem vários posicionamentos. Como são posicionamentos, eu vou encaminhar à secretaria para que, evidentemente, ela tome conhecimento e encaminhamentos, aqueles que forem necessários. Porque, para a gente, qual é o objetivo de um processo desse processo nosso aqui? É possibilitar o debate. É cobrada a secretaria, né, um processo que seja que as pessoas tenham acesso e respostas daquilo que é geral, né? Então, nós tivemos respostas importantes aqui. Não haverá nenhuma inovação para a designação de 2021. O rateio daqueles que trabalharam em 2020 será pago. Tem a dúvida da data que a secretaria vai responder. Então, a gente teve o início de dezembro. No início de dezembro, a secretaria nos informa que publicará a orientação em relação ao processo de designação. São as resoluções em relação à designação. E eu já deixo um encaminhamento de que a gente realize uma nova audiência
assim que as regras forem publicadas, de modo que a gente tenha condições de debater, eventualmente identificando algum conflito e algo que mereça uma modificação, que nós possamos avaliar em nova audiência após a publicação das regras. Porque, nessa primeira audiência, é difícil entrar no conteúdo, sendo que a gente não tem um instrumento. O instrumento pode trazer questões que suscitem dúvidas e alterações também, né? E a audiência ela tem esse caráter de dar acesso a todos, independente de onde estejam, mas que tenham acesso aí à TV Assembleia, ao chat, o debate sobre o processo de designação. Tal é a complexidade. Daqui a pouco eu vou falar do projeto de lei 2150, que tramita na Comissão de Administração Pública e que envolve a educação. A Denise já trouxe o posicionamento do Sindiut. Nós teremos reunião da Comissão de Administração Pública na segunda, e eu vou compartilhar com vocês, eu sou membro efetivo da Administração Pública, eu vou compartilhar com vocês a minha avaliação em relação a esse projeto e o que tem a ver com a educação, e, na minha avaliação, os prejuízos da educação ser tratada no projeto de lei 2150, que está na administração pública. Ana, com você. Ok. Eu peço, então, licença para que essas respostas extremamente técnicas e específicas, como no caso da Fundação Helena de Poff, de Brité, por exemplo, são detalhes que, no momento, eu não tenho aqui para trazer dessas questões técnicas, desconheço a forma como tem sido feito, mas me comprometo a trazer, a encaminhar as respostas prontamente, então logo receba o detalhamento, tá? Das perguntas, não tenho aqui de pronto como responder. Sobre a questão do rateio, para mim, a explicação que foi dada, e essa é uma informação que poderá ser dada com mais detalhes na reunião que temos semana que vem com o sindicato, porque teremos a presença da Secretaria de Planejamento, mas para mim ficou claro que no mês de, indo o ano letivo até o mês de janeiro, no mês de fevereiro, pagamento do salário de janeiro, e então no mês de março, pagamento do rateio. E a intenção é que o rateio dos demais, aqueles que tenham tido término dos seus contratos, né, se aconteçam, por exemplo, no mês de janeiro. É essa dúvida que eu tenho, se será em janeiro ou no mês de fevereiro, e ela poderá ser explicada pela Secretaria de Planejamento, porque como ainda não há uma definição, houve um pleito da Secretaria de Educação para que esse pagamento dos demais fosse antecipado, eu sei que eles estão olhando isso com muito bons olhos, mas a resposta definitiva poderá ser dada pela Secretaria de Planejamento. Se será essa antecipação, será para janeiro ou se ela será para fevereiro, ok? Espero que tenha ficado claro essa questão. Mais alguma que eu não tenha respondido nesse momento, Petros? Nós temos participação online, está bem, bem intensa, nós vamos ter outro bloco aqui. O Luciano Matos... Nós já fizemos esse questionamento. Servidores do grupo de risco poderão se inscrever normalmente para a designação 2021? Mauro, de Belo Horizonte. Nos dá bom dia. Obrigada, bom dia. Como fica a questão das designações nos centros socioeducativos que terão suas gestões entregues a ONGs? Leite, de Uberlândia. Designações para escolas no sistema prisional e socioeducativo. Haverá procedimento de entrevista para verificação de perfis para o exercício da função em ambientes de segurança? A outra pergunta que me chega é do Múcio. Aqueles servidores que pedirem a dispensa no final de dezembro, eles terão um balão de 60 dias em relação à nova designação? Essa é uma questão importante. Daniel, de Santa Luzia, pergunta: o processo de designação será online ou presencial? Caso seja online, será para todas as vagas, regentes de turma e aulas? Caso seja presencial, como será o controle para evitar aglomerações nas escolas polo? Governador Valadares, Gláucia, gostaria de saber se há uma previsão para a publicação da resolução de organização do quadro de pessoal para 2021. De Betim, Negra, Dani. O governo do Estado já está providenciando um novo concurso público para todas as áreas da educação? Posso te passar, Ana?
Ótimo, então vamos lá. Quanto ao concurso público, já respondendo dessa daí, não está ainda, né, em vias de publicação, porém, como eu já disse anteriormente, estamos levantando números para apresentação do pleito de realização de novos concursos públicos, sim. A publicação de quadro de pessoal das escolas, é o quadro do Comporta, ele seguirá normalmente na sequência da regulamentação do processo, da forma como fazemos hoje, publicamos o processo, e na sequência, né, o quadro de Comporta, não há nenhuma alteração nisso. Quanto à questão de ser online ou presencial, também não é o momento de fazermos nenhuma mudança na forma, então continuaremos procedendo online com aquelas que já eram realizadas online e presencialmente as que já eram realizadas presencialmente. Não faremos alteração no sistema neste momento, não nos foi possível, apesar do interesse da Secretaria em desenvolver para esse ano uma mudança, uma ampliação, a própria pandemia, a dificuldade de se fazer quaisquer ações presenciais nos fez manter a situação como ela ocorre hoje, sem que fosse possível a ampliação. Então, não haverá mudanças nesse sentido. Continuaremos com as regras adotadas já no ano, para o ano de 2020. Outras questões aqui são tão específicas, Beatriz, que eu gostaria, o caso de socioeducativo que passará para a ONG, por exemplo, não é do nosso conhecimento, a forma, e prisional, socioeducativo, todas essas modalidades de ensino que têm um diferencial, vão poder ser melhor respondidas oportunamente, por exemplo, ou em discussões, né, com o próprio sindicato ou numa próxima audiência, conforme você disse, por se tratar de detalhes muito técnicos que eu gostaria que os meus técnicos explicassem, tá? Porque realmente não tenho aqui um posicionamento ainda de tudo técnico que ocorrerá. Prefiro trazer os meus técnicos que conhecem do assunto e possam responder cada uma dessas perguntas bem específicas. Está aqui registrado também a questão do balão, a preocupação de caso a pessoa peça dispensa, se ela terá algum prejuízo. Não entrei nessa discussão ainda com a equipe, mas levo a sugestão para que, neste momento, por esse caráter diferente, né, por toda essa diferença no nosso processo, essas pessoas, por exemplo, não sejam prejudicadas em virtude dessa alteração do calendário. Mas não há ainda nenhuma definição sobre isso, mas já está aqui registrado essa questão para que a gente tenha um olhar carinhoso com a situação. E houve uma pergunta aí sobre o grupo de risco, conforme eu já disse, ainda não há definição sobre a possibilidade de inscrição, exatamente porque dependemos do que está por vir, estamos trabalhando um dia após o outro com a situação e analisando isso, o impacto disso no ano que vem. Ok? A questão do concurso, Ana, eu não compreendi, foi a última pergunta, se a secretaria está planejando concurso para todas as áreas. Não, a secretaria encaminhará o pleito de concurso para todas as áreas. Sim, ele tem que primeiro fazer um levantamento da quantidade de vagas, cargos vagos, e como a gente trabalha com isso, paralelamente às nomeações, né, eu estou nesse momento dando prioridade para as nomeações do concurso vigente, mas não deixarei de lado esse levantamento para novos concursos. Ok, bem, vamos fazer mais uma rodada, que as questões continuam chegando no decorrer da participação aqui das pessoas. José Ailton de Unaí pergunta, este ano ainda terá perícia para professores em estágio probatório com acompanhamento? Tem alguns pedidos aqui para marcar uma audiência aqui na Comissão de Educação sobre nota técnica, se é possível. Claro que ano passado nós fizemos um debate, podemos fazer novamente esse ano. De novo veio a pergunta, eu vou repetir. Por favor, me respondam como ficarão as designações presenciais. Existem designações que ocorrem em escolas polos. Como fazer essas designações? Gilcimar de Muriaé. Várias escolas estaduais tiveram servidores dispensados durante a pandemia, tendo em vista a análise feita pela inspeção escolar, já que se encontravam excedentes em atendimento à resolução de designação. Inclusive, tivemos professores por uso da biblioteca, ATBs dispensados, tendo em vista que a orientação da secretaria é para manter as designações somente de auxiliares de serviço. Essas outras dispensas serão revogadas também?
e vários questionamentos a respeito da discussão da nota técnica número 4. Nós vamos sistematizá-los, encaminhar à secretaria e coloca a Comissão de Educação à disposição para que nós façamos esse debate em audiência própria. Ano passado, nós realizamos também um debate aqui na Comissão de Educação. Você quer responder esses pontos? E a gente vê se tem mais alguns. Gostaria. E a gente finaliza. Quanto à perícia para estágio probatório do hábito com acompanhamento, essa é uma questão que não é da nossa competência nesse momento. Então, como é da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão a competência das perícias, né, isso subordina-se à Superintendência Central de Saúde Ocupacional, né, de Perícia Médica e Saúde Ocupacional, eu não tenho como fazer essa resposta, mas nós podemos levar a questão para a próxima reunião com o sindicato que temos na próxima semana, com a presença da Secretaria de Planejamento e Gestão. É uma questão a ser aplicada. Quanto às dispensas, houve sim uma orientação do governo no sentido de não proceder dispensas de auxiliares de serviços durante o período, porém, nenhuma outra categoria havia essa orientação. Os ajustes de quadro, em função do quadro nosso de comporta, elas são constantes e é uma responsabilidade de cada gestor, do diretor, acompanhar o seu quadro e manter dentro da legislação vigente. Então, caso tenha havido alguma dispensa em função de redução de número de turmas ou de quaisquer outras questões ocorridas que estivessem de acordo com a resolução vigente, não há que se dizer aí em tornar sem efeito, uma vez que foram feitas dentro da legalidade. Houve uma que eu pulei aqui sobre aquela do professor da APAE, do utilizar o tempo no regular, que foi um esclarecimento que uma das pessoas do chat fez. Eu peço também para responder depois, viu, Beatriz, porque eu não tenho essa informação sobre a contagem de tempo de anos iniciais, sobre o professor da APAE usar o tempo na contagem de tempo do regular, tá? É uma questão técnica que eu prefiro deixar para responder com mais certeza com a equipe que trata do caso. Vou ler alguma coisa aqui? Eu tenho anotado só as palavras-chave, mas... Designação presencial, respondeu? Não. A questão das designações presenciais, online, chegou mais perguntas sobre isso aqui também. Ok, as designações que sempre ocorreram de forma presencial, não haverá mudança no sistema, como eu disse, para a designação ser totalmente online, como algumas já são feitas. Porém, estamos estudando a melhor forma para que não haja aglomeração no momento da escolha, por exemplo, das vagas. Então, tudo que nós pudermos utilizar de meios tecnológicos, por exemplo, que não tragam prejuízo, porque a nossa preocupação é o prejuízo que possa haver para os candidatos, nós faremos. Ao longo agora da pandemia, nós adotamos procedimentos também diferenciados para as designações que exigiam, por exemplo, a presença, né, desse candidato, por exemplo, na escola. Nós fizemos alterações importantes ao longo agora da pandemia, adotando regras mais flexíveis, né, desde que não abandonando o mínimo legal exigido, tudo que foi possível nós fizemos e nos comprometemos a fazer também para as presenciais, para aquilo que precisasse dar pela forma presencial no início do ano que vem. Para evitar aglomeração e manter a saúde dos nossos candidatos. O início do ano letivo. Não entendi. O início do ano letivo vai ser março? Sem previsão. Vai estar março. Estou verificando aqui mais questionamentos. Vivian de Montes Claros. Professores e sala de recurso terão que trabalhar 2 turnos e quem possui 2 cargos? Para professor Daniel, de Santa Luzia. Para professoras designadas em situação de gestação, será mantido o processo de estabilidade gestacional, uma vez que são grupo de risco? Há uma preocupação dessas colegas. Você pode repetir Sim. essa última? Professoras designadas... que estão grávidas, okay. Será mantido o processo de estabilidade gestacional, uma vez que constituem grupo de risco, essa questão. Dedéia de Contagem faz uma pergunta que chegou por várias pessoas também. Caso a decisão do STF seja contra o processo de designação, qual será a alternativa da Secretaria de Estado da Educação?
Posso já responder? Sim, sim. Acho que, por exemplo, essa última é o que aquilo que eu já disse, já tem, né, uma regulamentação saindo, né, no início do mês de dezembro, que tratará exatamente da alternativa ao processo de designação, porém mantidas as condições, os critérios, né, da mesma forma, para que não haja qualquer prejuízo. Quanto à estabilidade gestacional, há aí uma pequena confusão entre se utilizar a estabilidade gestacional com a questão de ser grupo de risco. Então, a questão de grupo de risco é a pessoa não trabalhar, né, presencialmente, é isso que nos traz. A questão da estabilidade gestacional, gente, isso é uma questão constitucional, isso não há que se questionar, né? Então, assim, havendo a gestante, ela tem todas as proteções que a legislação já fornece, como, por exemplo, a manutenção até o final do período gestacional e a sua licença. Então, a gente tem que deixar bem claro a questão se caso ela esteja, né, no período de gestação, de poder participar por ser grupo de risco, aí nós voltamos àquela questão dos ASDs, que também colocaram das comorbidades. Então, estamos trabalhando aqui de quais as condições para nova inscrição. Porém, a quem tem já estabilidade gestacional, se aproveita desse direito normalmente. Quanto à sala de recurso, trabalhar em dois turnos, desconheço a informação, não tenho conhecimento técnico de eventual proposta, não tenho como responder nesse momento essa questão de sala de recursos, e comprometo a encaminhar a resposta posteriormente. Ok? Ok. Eu estou falando toda hora nossas últimas perguntas, mas é porque a participação está muito grande, participação grande. Online, e como as pessoas não têm a condição, né, de vir presencialmente, a gente acaba sendo porta-voz dos questionamentos. Eu recebi aqui do Daniel Gomes, de Minas Novas, ainda uma preocupação sobre o cronograma de nomeações, e confesso também que eu estou com a mesma preocupação, porque o Estado assumiu o compromisso, né, fez as primeiras 1.000 nomeações no primeiro semestre, em audiência na Comissão de Educação se comprometeu em realizar as 4.000 restantes desse ano, que foi o compromisso. Nós estamos em novembro, e quando a gente pede um número maior de nomeações ao mesmo tempo, a justificativa é a estrutura de perícia, condições de atendimento. Mas o problema é quando a gente, ao mesmo tempo em que isso não acontece, a gente inicia um novo ano letivo, com contratações, quando as nomeações acontecem durante o ano letivo, contratados que eventualmente estejam bem classificados, que poderiam ter outras possibilidades de emprego, podem ser afetados, né? Então, e aí você tem pessoas que podem passar o resto do semestre desempregadas, exatamente porque aquela vaga que corretamente foi utilizada para nomeação de concurso público, mas ela foi utilizada no meio do semestre, depois de iniciado o ano letivo, né? Então, você tem essas dificuldades. Então, por isso que eu vou insistir, eu pedi a CEPLAG que nos enviasse, né, um cronograma, mas são 4.000 nomeações. E para 2020, né, nós temos aí um quadro de mais de 50% da educação designada. Nós debatemos intensamente a questão da previdência, e é óbvio que a previdência própria se fortalece com servidor efetivo. O Estado se fortalece com pessoas efetivas, né? Por isso, a insistência aqui também nos questionamentos, se a secretaria já planeja concurso para todas as áreas, as carreiras da educação. Então, eu quero reiterar essa pergunta que veio do Daniel, de Minas Novas, de uma efetividade de um cronograma mais concreto. Quando que essas nomeações acontecerão? Essas 4, né? 4.000 que são de 2020, que a nossa expectativa é que, ao iniciarmos 2021, nós tenhamos um novo lote, né, um novo compromisso de mais nomeações do concurso vigente, né? Então, com essa questão, Ana, eu vou finalizar os questionamentos aqui na audiência,
com compromisso das questões que chegaram de participação online, remetê-las à secretaria, os questionamentos, para que nós possamos dar publicidade ao que for respondido pela secretaria, embasar aí o debate, né, nesse período, e o compromisso de nós realizarmos, no início de dezembro, uma nova audiência com as questões que tiverem sido publicadas da secretaria, para a gente dar sequência, dar continuidade, e continuidade ao trabalho da Comissão de Educação, que faz o acompanhamento dessa discussão das nomeações. Aí, depois das suas considerações, eu vou fazer as minhas considerações do projeto de lei 2150. A gente está com uma grande audiência de acompanhamento da audiência pelos trabalhadores em educação, e eu quero apresentar as minhas preocupações em relação a esse projeto, que estará na pauta da administração pública na segunda-feira. Então, para as suas considerações... tem só uma pergunta, Ana, antes disso. Tem só uma pergunta. Deixa eu localizá-la aqui, mas alguém havia perguntado. Aqui, ó, o Michael de Campo Belo. Posso sugerir que o designado possa completar o seu cargo, assim como o efetivo, ou tirar a penalidade, pois a situação em que o designado fica preso a duas aulas sem poder deixá-las, sem sofrer penalidade ou concorrer a mais aulas, mesmo que seja graduado em outras áreas. Essa é uma situação de precarização mesmo. A pessoa vai lá, é designada por duas aulas, porque você não tem como garantir que você conseguirá outro contrato, ela vincula com um número baixo de aulas e depois não consegue ter o seu cargo como designado, ficando aí com uma situação que ela é muito precária, de poucas aulas e um salário impossível de sobreviver. Né? O salário nosso da educação já tem uma defasagem da inflação, da não reposição dos reajustes do piso salarial, e ainda mais o trabalhador não conseguindo completar a sua jornada de trabalho ao qual ele tem a disponibilidade. Então, essas questões, aí eu te peço para fazer as considerações finais. A gente vai seguir acompanhando as discussões da secretaria com o sindicato, mas acho que essa audiência ela abriu muito as questões que estavam angustiando a categoria, que a gente sai daqui com algumas respostas e com outros compromissos firmados de continuar a luta por concurso, nomeações na nossa categoria. Então, com você a palavra, as suas considerações e as respostas aqui que nos chegaram. Deputada, eu gostaria de dizer o seguinte, essa preocupação das nomeações ocorrerem, a senhora mesmo já esteve na secretaria, nós conversamos sobre isso, né, se não me engano, no início desse ano, no final do ano passado, sobre exatamente essas nomeações ocorrerem e nós acabarmos por trazermos quaisquer prejuízos a eventuais designados. O ideal é sempre que iniciemos, que o ano seja iniciado já com essa certeza de quem está classificado no concurso já está nomeado, sim. O interesse do governo e do Estado de promover todas as nomeações ainda esse ano existe, porém temos um obstáculo puramente logístico e técnico para a realização dessas perícias, né? O que nós temos de vantagem esse ano é que, como o período letivo se estendendo até o final do mês de janeiro, depois teremos provavelmente recesso, então início do novo período letivo, teremos menos risco de algum profissional, por exemplo, designado, ter que ser dispensado em função de nomeações. Por isso, pretendemos já encaminhar mais um lote de nomeações agora já para o mês de dezembro, e quem sabe se a capacidade técnica de perícia da Secretaria de Planejamento for suficiente para nos atender, já fazer novos encaminhamentos, algum encaminhamento ainda esse ano. Vou confessar, achar muito difícil fazer as 4 mil nomeações ainda em 2020, mas nada impede que a gente proceda assim que o ano virar, início de 2021, mas ainda não iniciando o novo período letivo, também realizar novas nomeações, de tal forma que no início do período letivo e das eventuais designações ou o que for chamado, que eu não traga nenhum tipo de prejuízo a algum profissional que entre e tenha que sair por uma nomeação. Então, tão logo seja possível, uma questão puramente técnica da Secretaria de Planejamento, que nós entendemos perfeitamente diante da pandemia, né, a dificuldade, porque muitos dos profissionais também são do grupo de risco, então é um problema sério que a gente enfrenta. Então, pretendemos em dezembro já realizar mais um lote, e se possível, ao final do mês, mais algum lote, iniciando o ano, janeiro e fevereiro.
apresentar as próximas nomeações para concluir o compromisso realizado e aí sim fazemos novos ajustes para novas nomeações. Ok? Você quer fazer suas considerações? Minhas considerações, no caso, são essas: agradecer a oportunidade de dizer sobre o processo que substituirá, talvez, a designação, caso não tenhamos nenhuma novidade, né, no STF, dizer da minha tranquilidade em estar aqui e dizer a todos os profissionais que também tenham essa tranquilidade de que não serão prejudicados. Por uma forma inesperada de seleção ou de designação no ano que se aproxima. Tá? Então, quero deixar essa tranquilidade de que manteremos, na medida do possível, e eu imagino que seja possível, manter todos os critérios atualmente utilizados para a seleção desses profissionais para atuarem nas funções tanto de magistério quanto as demais no ano que se aproxima. Agradeço. Eu agradeço à Secretaria de Estado, através da Subsecretária de Gestão de Recursos Humanos, a Secretaria Ana Costa Rego, que esteve conosco. Vou passar para as considerações da Coordenadora-Geral do Sindiúti, Denise de Paula Romano, e aos encaminhamentos da nossa audiência. Eu só quero reiterar, Ana, o pedido, a solicitação para essas nomeações serem feitas. É muito importante para a educação que a gente saia dessa condição precária. Quantos estados têm a maioria do seu quadro de designados? Não é um quadro elevado. Eu tenho muita tranquilidade em fazer essa reivindicação, porque a gente sempre lutou por nomeações. Nos últimos anos, nós chegamos a ter 15 mil nomeações por ano. Levamos essa pauta para a CEPLAG em agosto do ano passado, porque o primeiro semestre nós não tivemos nomeações na educação. Nós precisamos ter um fluxo de nomeações, né? Não pode ser uma coisa esporádica, não pode ser uma coisa excepcional. O concurso público precisa fazer parte da nossa realidade, que é como a gente vai combater tendo a precarização da condição docente e das demais carreiras, não é? Que todas são essenciais para o funcionamento da escola, das políticas públicas na área da educação, aí eu incluo, né, os cargos das superintendências regionais de ensino. Então, eu reitero o pedido para que essas nomeações possam ser feitas esse ano, organizando aí na estrutura da CEPLAG, de perícia, mas que elas sejam feitas de modo que a gente tenha um planejamento melhor do quadro da escola, né, para 2021, sabendo os servidores efetivos e o que será proposto aí para a designação, não é? Então, eu reitero essa solicitação e passo agora a palavra para as considerações da Denise, coordenadora-geral do nosso Sindiúti. Agradecer a oportunidade da Comissão de Educação de suscitar esse debate, informar, né, a nossa categoria da reunião do dia 24, que nós teremos com a Secretaria de Estado da Educação, e nós também já encaminhamos solicitação para, porque tem outras perguntas para além do processo de designação, nós também trazemos já perguntas, já solicitações encaminhadas à Secretaria de Planejamento e Gestão a respeito do pagamento do 13º salário do ano de 2020, e já temos reunião também agendada com a Secretaria de Planejamento e Gestão para a primeira semana de dezembro. Eu quero agradecer a oportunidade e à Comissão de Educação, que mais uma vez cumpriu muito bem a sua tarefa do diálogo institucional aqui na Assembleia Legislativa, e saudar nossos companheiros e companheiras que participaram ativamente desta audiência, trazendo todas as questões que angustiam a nossa categoria em relação a esse processo. Aguardamos com ansiedade e, se for possível, já no dia 24, Ana, uma data específica, se for possível, da publicação, né, porque a gente ainda não trabalhou com datas, das regras para a designação do ano de 2021. Agradecer a oportunidade e muito obrigada pelo espaço aqui na Comissão de Educação. Muito
Muito bem, a gente agradece a presença do Sindiut através da sua coordenadora geral. E eu quero, antes de finalizar a audiência, chamar a atenção da categoria que está participando e acompanhando com muita intensidade o nosso debate aqui na sexta-feira, nessa audiência, mas eu quero chamar a atenção para o projeto de lei 2150. É um projeto de lei que prevê a contratação temporária no Estado. Já passou pela comissão que analisou a sua constitucionalidade, que foi a Comissão de Constituição e Justiça. Está agora na Comissão de Administração Pública para ser votado na próxima segunda-feira. Eu vejo com muita preocupação e eu vou defender a retirada das carreiras da educação deste projeto de lei. E explico por quê. Primeiro, como a Denise bem resgatou, a educação ela tem um processo específico de designação e é impossível nós pensarmos em processos diferentes. A secretaria não trouxe isso, mas o projeto de lei traz isso, onde você tem as funções de magistério no modelo de designação e as carreiras que não são de magistério, auxiliares de serviço, assistentes de educação básica, analistas, terem outro processo de contratação. Então, essa divisão, ela na minha avaliação, inaceitável pela educação do seu conjunto e a necessidade de nós termos um único processo de contratação, no caso da educação. Segundo, me preocupa muito os termos do projeto de lei, porque o projeto de lei ele tira a ideia de que a contratação ela é excepcional e coloca a regra da contratação temporária no Estado. E coloca a regra de tal forma que o número, o percentual do que pode ser contratado, que, de acordo com o projeto de lei, é de 35% do total de cargos do Estado, significa que nós podemos ter áreas de 100% de contrato, sem política de concurso público. Todas as legislações elas vinculam a contratação, dizendo que a contratação ela é excepcional, é em caráter excepcional e temporária, e vincula a políticas de concurso. O projeto de lei, à exceção da segurança pública, não vincula a excepcionalidade à realização de concurso público. E me preocupa, e eu peço atenção, todos que puderem fazer a leitura do parecer, do projeto que será discutido na segunda-feira, é que é como se nós tivéssemos, para as carreiras que não são de magistério, um prazo determinado da sua existência. Explico. O projeto de lei estabelece um dos critérios em que pode acontecer contratação é no caso de carreiras que o governo julga serem obsoletas e que vão ser atendidas por contratação até a sua extinção. E se você fizer a leitura do projeto de lei, nas hipóteses em que pode acontecer contratação, essa é a hipótese em que se enquadra as carreiras da educação. Os cargos que não são de magistério, não são considerados de magistério da educação. Então, a aprovação desse projeto com carreiras da educação significa que nós caminharemos para a extinção de carreiras como auxiliares de serviço e assistentes técnicos da educação básica, porque o projeto ele precisa ser lido no seu conjunto para que nós possamos entender o que será aplicado. O prazo de contratação é de 12 meses, podendo ser prorrogado por mais 12, e no mesmo processo seletivo não é possível uma nova contratação. Essa dinâmica ela não é possível para a educação. Se nós pegarmos 33 mil cargos de auxiliares de serviço, nós corremos o risco de, em 2022, as contratações serem completamente diferentes das regras atuais que valorizam o tempo de serviço no Estado e que, portanto, nós podemos ter 30 mil pessoas ou mais excluídas de um processo de contratação na rede estadual. Eu falo 2022 porque está no projeto que, em 2021, será considerado o tempo de serviço, mas a regra se aplica só a 2021. Então, não é possível que a educação seja submetida a este processo de contratação que vai caminhar para a extinção de várias carreiras. E as carreiras que apontam
no projeto de lei que podem ser extintas, são as carreiras administrativas da educação. Então, se você tira aí as carreiras de magistério, o especialista, você tira o professor, você tira o... quem tem a função de inspeção escolar, tirando essas carreiras, todas as demais são possíveis de extinção de carreira, conforme está o conteúdo do projeto de lei. Então, eu quero finalizar chamando a atenção para esse processo, a necessidade de nós debatermos que a educação não cabe no projeto de lei 2150. É o debate que eu farei na administração pública, é o debate que eu farei junto ao governo do Estado, porque nós não podemos ter uma dinâmica que caminhe para a extinção de cargos a partir de 2022, porque é isso que está desenhado no projeto de lei que nós discutiremos na administração pública na próxima segunda-feira. Exatamente por isso, eu convido as pessoas a acompanharem a discussão da administração pública, que será na próxima segunda-feira, no período da tarde, se eu não me engano, 14 horas, de modo que a gente possa explicar e debater o setor administrativo da educação neste projeto de lei. Eu queria deixar essas considerações explicando que a secretaria, ao debater aqui conosco, não trouxe nenhuma dessas considerações ou questões do projeto de lei 2150. Eu só estou fazendo porque, a despeito de toda a discussão de designação feita aqui nessa audiência, que cumpriu bem o objetivo do primeiro debate, as regras que serão aplicadas serão as mesmas, não terá inovação, mas terá inovação se a Assembleia aprovar esse projeto de lei. Se a Assembleia aprovar este projeto de lei com o texto que está, auxiliar de serviço, assistente técnico e outras carreiras da Superintendência Regional de Ensino passam a ser regidas por uma outra forma de contratação, que não vincula a concurso, que tem balão de 2 anos no mesmo processo seletivo, que não vincula tempo de serviço como critério para as próximas contratações. Então, eu quero deixar esses apontamentos e essa preocupação para o debate que nós faremos na próxima semana em relação ao projeto de lei 2150. Agradecer, então, muito a presença das nossas convidadas, a Denise e a Denise de Paula Romano, como também a Ana Rego, subsecretária de Recursos Humanos, a secretária de Estado de Educação. Agradecer a participação e presença da deputada Celise Laviola aqui conosco. Que está aqui conosco. Esta reunião poderá ser acessada no portal da Assembleia Legislativa e os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público, que teve uma grande participação nessa audiência, participação online, determina a lavratura da ata, celebra o dia 20 de novembro, que é um dia de luta importante, fundamental. O resultado eleitoral mostrou a importância de nós discutirmos esse Dia Nacional de Luta da Consciência Negra, porque não há igualdade no nosso país. Nesse período de pandemia, a população, os jovens, a população negra, foi mais afetada pela pandemia, é mais afetada pelo desemprego, foi a que morreu mais durante essa pandemia, é a mais afetada pelas exclusões, ou é a afetada pelas exclusões que nós vivemos na nossa sociedade. Exclusões que o próprio processo eleitoral nos mostra. Olhem as fotos de todos que foram eleitos e eleitas. Quantos negros, quantas mulheres negras foram eleitas nas nossas câmaras municipais? Ainda existe uma sub-representação oriunda de uma sociedade que se constituiu na escravidão, uma sociedade que achava normal a venda do outro, a venda, a utilização do corpo do outro pelo racismo. Então, o racismo ele é estrutural e precisa ser combatido. Ao finalizar essa audiência, eu cumprimento a todos que fazem a luta contra o racismo, que a denunciam, e aqui na Assembleia nós temos essa tarefa enorme de fazer a luta contra o racismo estrutural da nossa sociedade. Uma sociedade, além de elitista, branca, e que mantém a sua origem e
mantém a sua origem, que é uma origem de uma sociedade escravocrata. A nossa tarefa é romper essa origem e romper o racismo estrutural. Então, um abraço a todos, reafirmando o nosso compromisso com essa luta antirracista do nosso mandato. A presidência determina a lavratura